Olá, meu povo lindo! Sejam bem-vindas ao nosso mundo perfumado. E hoje, gente, eu vim compartilhar com vocês mais um presente que ganhei da minha amiga Juliana Bravo. Gente, esses produtinhos vieram direto da França, mon amour! Veja como estamos chiques! Gente, eu amo essa maquiagem Kiko. Amo, amo, amo de paixão. Vou mostrar pra vocês, né? Porque eu já abri tudo. Sim, deixa eu mostrar. A embalagem vem nessa embalagem aqui, ó. Toda fofinha, toda bonitinha, né? Mas Conceição não se conteve, já abriu, já tirou tudo pra mostrar a vocês. Ai, gente, vamos abrir primeiramente esse aqui, ó. Esse aqui é uma sombra, tá? Da Kiko. É uma marca italiana. Fantástica, gente. Fantástica, fantástica, fantástica. A pigmentação disso aqui é tudo de bom e mais um pouco. Eu vou fazer um swatch pra vocês. Olha isso, gente. Olha isso. Que preto lindo, meus amores. Arrasou. Amei demais. Olha como fica. Arrasou, arrasou, arrasou. Gente, isso aqui é o batom. Não. Veja que embalagem linda. Esse aqui é a cor, ó, 412, Crystal Sheer Lipstick. Ele forma uma camada de brilho nos lábios. É a coisa mais linda do mundo. Olha a embalagem desse bonitinho aqui. Não é fofo? E olha como é que abre. Assim. Vocês estão vendo? Aqui é a tampinha. Aqui é o batom. Olha aqui, com o nome Kiko. Não sei se dá pra vocês visualizarem aqui. Nome Kiko. Já experimentei, tá, gente? Porque eu sou dessas. Já experimentei. Vou fazer também um swatch pra vocês. Veja que cor linda. Não sei se dá pra ver direito. É uma cor linda, gente. Fica uma cor belíssima nos lábios. Belíssima mesmo. Foca, meu amor. Isso. E também ganhei, gente, deixa eu tampar aqui, ganhei uma água termal, versão de bolso da Avène, gente. Olha que legal. Eu tenho a água termal da Avène, versão grande, e agora tem uma versão de bolsa. E shampoo e condicionador reparador da L'Occitane França, gente, que sonho. Isso é um cheiro maravilhoso, meus amores. É um cheiro refrescante, delicioso. Olha, veja como é fofinho. É lindo, né, meus amores? E aí, gente, vocês gostaram? Eu creio que esse seja meu último presentinho de aniversário que eu recebi. Ai, gente, dá aquele joinha, vai! Dá aquele joinha pra me incentivar a trazer mais e mais novidades por aqui, meus amores. Se você é novo por aqui, não vá embora. Se inscreva e ative o sininho de notificações, porque todos os dias trago novidades para vocês. Um super beijo no coração e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!